Agora vai. Ali agora, ele vai banando até você. O negócio é pra impulsionar ele pra frente, senão ele fica mais sedimento. Tem um quadrinho que ela mostra. Olha o quadrinho mostrando lá, tá vendo? Olha lá. A hélice rodando bem devagarzinho, você não consegue ver ela em alta velocidade. Perninha dele. Não, vai não, vai ligar não. Olha.
perderam outro vídeo. Espetáculo, meu. E se ele molhar? Pode cair, mas... Não tem concreto aqui, só isso. Nossa. Se uma pancada ali, é uma concretada que ele vai tomar. Na onde? Vai ralar o penado. Ah. Esse daqui já acho que ele é mais pegou. Ele demorou pra sair. Uma foto agora ali que ia ser legal pra estar atrás. Vai, ele vai ralar o pé na água. Tá muito alto aí. Bota um tempo aí, você pode sair. Tá em cima, né? Thank you.